Você tem menos de um minuto para dar like aí nesse vídeo. Então, para você poder estar achando mais diamantes como esse aí no seu mundo. Então, galera, bora deixar o like, deixa o like, deixa o like. Fala, galera, aqui é o VanGamer e estou aqui para mais um vídeo de skin pack aqui no canal. E a skin pack de hoje, cara, vai ser a skin pack do T-Flash, né? A skin do Flash aí. Vai ser muito legalzinho mesmo. Então, cara, logo de começo, deixa seu like, se inscreve aí no canal pra mim tá vendo que você gosta de skin pack aí no canal, cara. Então é isso, né? Fiquem aí com a review. But I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for now. You're gone, I'm alone. I guess it's time. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui o seu like, que é muito importante mesmo. E se ainda não se inscreveu aqui no canal, se inscreva e ative o sininho. Mas então, é isso, né? Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui! We'll be right back.